Para quem me viu na prova e não estendeu a mão, tô liberando perdão de todo meu coração. Para quem me viu na prova e não estendeu a mão, tô liberando perdão de todo meu coração. Quem é cristão precisa liberar perdão. Libere agora se quiser ter a vitória. Perdoe a sogra, sua prima, seu patrão, o seu cunhado, seu vizinho e seu irmão. Quem quer ser perdoado tem que perdoar, mesmo que o outro não esteja arrependido. Até porque com a medida que eu medi, com essa medida eu também serei medido. Para quem me viu na prova e não estendeu a mão, tô liberando perdão de todo meu coração. Para quem me viu na prova e não estendeu a mão, tô liberando perdão de todo meu coração. Lembra aí de alguém que te ofendeu? Tá lembrado? Diz: estou liberando perdão agora pra aquela pessoa. Perdoa em nome de Jesus. E aí, tá sentindo um alívio? Pois é, porque você perdoou. Tô perdoando aquele que não me ajudou, e hoje entendo porque você se omitiu. Foi simplesmente porque Deus, nosso Senhor, a sua ajuda para mim não permitiu. Ele é quem manda, quem desmanda, quem permite. Inclusive me mandou nesse momento dizer a todos que o que estamos precisando é perdoarmos e termos discernimento. Para que